Por que que tu negas? Por que que eu nego? Por que que nós tentamos parecer que nós somos aquilo enquanto nós não somos? Por que que nós tentamos lutar com o nosso interior? Por quê? Por que que nós tentamos aparecer que somos do mundo enquanto não somos? Por que que nós fingimos ser algo que nós não somos na realidade? Por que tentar esconder aquela luz que Jesus que é em nós? Por quê? Por causa dos nossos amigos? Por causa da família? Por causa de nossos relacionamentos? Ou por causa talvez daquilo, por causa do dinheiro? Por que que nós tentamos fingir que não somos cristãos? Por que que nós sentimos a vergonha de falar sobre Jesus com nossos amigos? Por que que nós sentimos a vergonha de dizer sobre Jesus para os nossos conhecidos, para os nossos familiares? Por que que nós sentimos medo de falar sobre Jesus para uma pessoa que nós consideramos? Porque a pessoa vai nos deixar? Porque a pessoa vai separar? Porque a pessoa vai deixar de falar com a gente? Porque a pessoa talvez não vai querer mais se aproximar da gente? Pois saiba que Jesus disse: aquele que me negar diante dos homens, eu também o negarei diante do meu Pai. Mas aquele que me aceitar diante dos homens, eu também irei honrar em frente do meu Pai. Agora, a pergunta que não quer me calar é: tu queres ser honrado pelos homens ou queres ser honrado pelo Deus? Tenta mostrar a eles a realidade sobre Deus. Será que tu tentas dizer aquilo que o Senhor te diz dentro de você para transmitir a eles? Por quê? Porque acontece uma coisa: quanto mais nós tentamos fingir que não somos cristãos, mais o Cristo se aproxima de nós. O Pedro negou a Jesus 3 vezes. Olha então, depois dele ter negado a Jesus 3 vezes, a Bíblia diz que ele olhou para Jesus. E quando olhou para Jesus, aquele pensamento voltou. Aquilo que Jesus tinha dito para ele voltou. Quanto mais nós tentamos fingir que não somos cristãos, mais o cristianismo vem e aparece na nossa cara. Quantas vezes você já tentou ir na balada? Quantas vezes você já tentou se juntar com alguns amigos, mas sempre teu coração sempre te dizia que não, aqui não é o teu lugar, aqui não é o teu lugar? Quantas vezes você já tentou sair com amigos, ir fazer coisas talvez que não agradam a Deus, e o teu coração sempre te julga? Quantas vezes? Este é o engraçado. Quanto mais nós tentamos fazer aquilo que nós queremos, aquilo que nós amamos, mas que está fora de Deus, mais a voz de Deus vem e sempre nos incomoda. Tu podes ter amigos, tu podes fazer o que você bem entender. Quando lá dentro o Espírito Santo está lá, ele sempre vai te incomodar. O teu coração nunca ficará na paz tu fazendo isso. Está na hora de nós aceitarmos a nossa realidade. Está na hora de nós transmitirmos aquilo que Jesus nos deu para as pessoas. Está na hora de nós aceitarmos a nossa identidade. Eu sou cristão e eu me orgulho de ser cristão. Eu me orgulho de ser jovem cristão. Eu não tenho vergonha de Cristo. Eu não tenho vergonha de falar sobre Jesus para as pessoas. Eu não tenho vergonha de falar sobre Jesus para os meus amigos. Eu não tenho vergonha de falar sobre Jesus para a pessoa que eu amo. Eu não tenho vergonha de falar sobre Jesus para minha família, para meu pai, para minha mãe, para minha avó, para meu tio, para todo mundo. Eu não tenho vergonha. Eu não tenho vergonha de Jesus. Está na hora de nós falarmos isto. Está na hora de nós conversarmos com o nosso interior. Está na hora de nós tentarmos dar ouvido um pouco ao nosso espírito, ao nosso coração, que sempre bate a porta quando nós tentamos desviar. Está na hora de nós aceitarmos a nossa identidade, que é jovem cristão. Tu és um jovem cristão, eu sou um jovem cristão, nós somos jovens cristãos. Andemos como jovens cristãos devem andar. Não sinta vergonha do Evangelho. Não sinta vergonha de falar sobre Jesus. Porque Ele nos amou primeiro. Também é o nosso dever amar a Ele. Partilhe este vídeo aqui com todo mundo e para os outros jovens que estão lá fora, talvez, que precisam ouvir esta mensagem. E Deus vai te honrar e vai te abençoar em nome e no sangue do Senhor Jesus Cristo. Amém.
deixa sua curtida na página e a sua inscrição no nosso YouTube para que seja sempre o primeiro a ter novidades sobre este tipo de conteúdo e vídeo. Deus te abençoe muito. Aqui é o Bonfils Elijah e eu te amo muito, você que está assistindo este vídeo. Deus te abençoe. Tamo juntos.